Aqui é o Pipo Mana. Lembra daquele probleminha que você resolveu pra mim? Pois é, ele voltou. Pode vir aqui em casa rapidão? Nossa, parece até que tô esperando esse busão há anos.
Santo Deus, que criança perturbada! Olha só pra você, com todo esse espaço no seu dispositivo. Excelente! Dia para ter diabetes. Suspensão diabética. Siga em frente, bravo guerreiro. Nos veremos de novo. Aqui, gatinho, gatinho, vem cá! Agora você vai tomar uma! Dos céus, a justiça em Wicca! É minha vez agora! Pede pro seu namorado massagear isso aí. Eu tenho bom pressentimento sobre isso, galera. Agora eu vou contar pra todo mundo que você se machucou se depilando. Não dá pra não bater moleques do quarto ano. Especialmente pra você. Desse jeito, o guaxinim não vai durar muito. Essa porra é trapaça. Capitão Diabetes, prepara o ataque. Comando liberado para decolagem. Ok, quem é o próximo alvo da minha fúria desenfreada? A vilaninha nunca vai derrotar o guaxinim, amigos. Cortes perfeitos, guaxinim. Você andou praticando. Deixe nosso amigo em paz, vilão. Quem vou atormentar? Vai ser você!
Acho que isso não vai ser bom. Mostrem do que somos capazes, bundão! O pedorreiro tá indo com tudo! Minha vez! Em momentos como esse, pense, o que o Guaxinim faria? Alguma coisa estúpida, provavelmente. Pata! Sua pontaria é perfeita, Pipa Mana. Bom, é difícil de errar quando você mira só olhando. Bom, pensando bem, fica claro que não dá pra errar. Pelo menos descer a porrada em vocês é bem terapêutico pra mim. Gostou dessa, guri? Tem mais guardado pra você nos próximos anos de escola. Pra uns merdas do quarto ano, até que vocês dão um caldo. Foi uma verdadeira catarse. Vocês vão ver só, pirralhos. Lá vamos nós! Toma! Isso! Olha, gente, Capitão Diabetes é legal! A boca. Uma breve pausa estratégica. Yeah! Toma essa, quarta série! Conto com você, ajudante! De novo, tá bem. Yapa! Beleza! Pronto, mais uma vitória em nome da justiça e da diabetes. Dia para ter diabetes. Aqui vamos nós. Cumpri meu dever e agora devo partir.
Onde essas porras de gato se meteram? Valeu por ter vindo. É por aqui. No quintal lá de trás. Pode vir aqui brincar mais tarde. Tô de volta! Dá pra dar um jeito nele? Olha, primo Kyle, é aquele garoto que bateu em mim. É mesmo? Minha nossa! Detenham ele! Não se preocupe, primo. Eu inventei esses super sensores. Vai ser praticamente impossível ele conseguir derrotar a gente dessa vez. Tem que ficar fora disso. Por favor, faça ele sumir daqui. Prepare-se pro seu fim, garoto malvado. A barreira representa o mar vermelho, qual você não será capaz de dividir sem Moisés do seu lado. Era pra eu atacar agora, não era? Minha nossa! Isso daí é muito forte, né? Eu não quero causar nenhum dano permanente. Você consegue, bundão! Parada de diabetes! Acaba com a raça deles! Raça, dentes, tanto faz. Bem, eu vou tentar uma coisa. Tá maluco? Se fudeu. Soca alguém pelo guaxinim, peidão. Tá legal, é minha vez. Coloca isso no seu guaxingrama. Oh, minha nossa, essa é a última doença que eu preciso. Tô vendo que eu vou estragar tudo, mas vamos lá. Ai, meu Deus, eu não achei que ia te acertar mesmo. Bota pra fuder, bundão! Mas como eu obro? Porque eu destendi o músculo quando eu fui pegar uma bola. Ajudar se eu te disser o que fazer? Ah!
Aqui vou eu. Sobe, eu sinto tremeliques. Isso é pelos clubes, seus putos. Alguém você gosta não? Cuidado, por favor. Eu tenho várias doenças que eu não quero acertar. Ah, sou eu agora? Você quer ir de novo? Eu tô ansioso, não? Hã? Talvez agora você comece a levar isso a sério, seu pé. Eu duvido. Você não é páreo para o Capitão Diabetes! Alguém me acorde quando for minha vez. Crack, digo, hora do Super Crack. Vim pra diluir a multidão. Ah, eu vou ter que contar isso pra tia Sheila. Esse frio seco é muito ruim pra minhas vias nasais. Ah, fodeu! Tá bom. Ok, agora já deu. Vocês é que pediram. Agora o Pipo Mana vai usar sua fé judaica pra invocar o poder do vento. Hikmaia Shia! Minha força do vento, leve a minha pipa! Meu Deus, escapou! Ai, caramba, a pipa acabou de cair na árvore, primo Caio. Então, desista! Não se preocupe, super primo. Eu posso não ter mais a minha pipa, mas eu tenho a minha super arma. Tia Sheila! Eles estão implicando comigo! Como é que é? Quem está implicando com você? Quem são vocês? Eu vou ligar para a mãe de cada um. Isso, pega ele, Tia Sheila. Não pise na bola, babaca. Vocês entram no meu quintal e desrespeitam a minha família? Eu acabo com vocês, porra! Mãe, calma! Vou meter porrada em vocês daqui até o Canadá! Segura firme, mulher! Minha vez? Ah, foi mal, eu tô meio desatento. Tá bom, galera, para! A gente tá levando isso longe demais.
Esses meninos vão aprender boas maneiras. Se vocês querem bater na minha mãe... Vão ter que passar por mim antes. Minha vez. Batidão Omega Plus. Ei, para com isso agora. Prestem bem atenção porque eu vou dar uma lição em vocês. Você sabe como apanhar, Diabetes. Obrigado por notar, Super Craig. É hora de espalhar raiva. Abre balas pro Guaxinim. É a minha mãe, porra! Kyle! Fiquem longe do meu pequerrucho, seus monstrinhos! Guaxinim abatido. Agora eles vão ver só. Isso vai deixar umas marcas. Seu monte de lixo! É! Pelo golpe, combatente, mas Diabetes prevalecerá! Vocês não vão dar conta! Minha mãe vai acabar com você! Cara, olha a boca! Vou dever chamar! Diabetes podia ser fácil assim. Finalmente, porra! Quer saber? Às vezes parece que eu sou o único que se esforça por aqui. Atenção, vilão! Se o Guaxinim está à espreita! Yeah! Quem mexe com o Guaxinim tem que se ver com seus amigos, né, pessoal? Sou eu? Bom! Uau, vocês estão muito sérios hoje. Au! Super Craig, acorda, porra! Com certeza. Gente, amigos, não me chama gente. Tá se achando foda? Você é porra nenhuma. Não tema, Guaxinim. O Diabetes vai vingar você. Deixa minha mãe. Sai de cima da minha mãe! Um, dois, Diabetes! De pé, soldado! Guaxinim, voltando. Agora chega! Um guaxinim ferido é o mais perigoso dos guaxinim! É melhor aplicar um pouco de pressão nesses machucados. Não tô com ânimo pra essas merdas agora. Seus ataques alimentam a minha fúria! Aê! Para de bater em mim, eu fico roxo fácil! Acaba com eles, bundão!
admito, Budrão. Você tem potencial. Você torna agora a propriedade do Guaxinim, amigo. Parabéns. Agora tô puto. Você tá bem? Mandaram bem, pessoal. Kyle, entre e chame a polícia. Temos que mandar prender esses garotos. Não, mãe. Polícia não. A culpa é toda minha. O quê? Olha, eu não aguentava mais ver meu primo imitando tudo o que eu faço. O Pipo Mano não tem nada a ver com o judaísmo, e sim com salvar as pessoas. E olha a confusão que você fez. Eu deveria prestar queixa contra os seus amigos. E olha a minha pipa em cima da árvore. Desculpa. Por favor, eu faço qualquer coisa. A partir de agora, trate de deixar o seu primo brincar com vocês. Eu fui, Clara. Caramba, Caio, a tia Xena disse pra brincar com vocês. É, vamos deixar você brincar às vezes. Eba! Tirem a pipa do seu primo de cima da árvore. Não vão brincar até fazerem isso. Vem, pequerrucho, deixa a tia passar mertiolate. Ah, não, mertiolate dói muito e eu fico com eczema por causa da lidocaína. Puta merda, como a gente vai tirar aquela pipa de lá? Uau! É uma ótima ideia! Seu cu é cheio de surpresas. Beleza, conseguimos. Agora minha mãe pode parar de pegar no meu pé. Ha! Eu vou chamar de parkour. Se precisar alcançar lugares fora de alcance, me chama que a gente usa o parkour pra chegar lá. Só espero que a gente nunca precise fazer isso em público. É meio constrangedor. Legal. Você quer ficar na mídia social logo agora? Beleza. Da hora. Vai sentir uma picadinha, pequerrucho.
Ah, era pra arder mesmo, tia Sheila, porque eu senti uma picada e ardeu também. É assim que você sabe que tá funcionando. Ah, ai! Ai! Pode vir aqui brincar mais tarde. Você? Quem é você? Quer selfie? Tiraram foto.
vai sentir uma... Ah, ai! Ai! Ah, lá vem um super-herói exageradamente violento. Viva! Eu posso voar de novo! Primo Caio... Tá, eu te perdoo, novato. Disse o Pipo Mano de um universo alternativo. Uhul! Ah, maravilha! A gente se fala, amigo de Guaxingram. Viva! Eu posso voar de novo! Primo Caio, é hora de agir como um verdadeiro super-herói e perdoar nosso novo vizinho. Por que vocês não tiram uma foto juntos? Viva! Eu posso voar de novo! Primo Caio, é hora de... Aqui, gatinho, gatinho, gatinho! Vambora, gatinhos. Quero ver pornô, porra. A carapuça serviu, seu mané. Quem quer o primeiro corte? Ah! Vai chorar agora, criancinha. Tô sentindo muita coisa agora. E uma delas é a necessidade de dar um morro em você. Cuidado com o guaxinim. Como sempre, diabetes. Acorda, Super Crack, se concentra no jogo. Detona, novato. Pela justiça, adoro isso! Soco, me dá força! Ah! Um soco com o poder da justiça! Sou eu, Super Crack! Toma esse foda-se pra você. Tô tão pesado. Blá, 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 blá. O seu turno agora é a propriedade do Guaxinim, amigos. Não! Se fudeu, hein, cara? Fechem os olhos, crianças. O Guaxinim vai passar por umas situações adultas. Isso deve doer. Ah, a chapa da justiça te fudeu. Seria uma pena se rasgasse seu lindo uniforme, Super Crack. Contemplem o verdadeiro poder da diabetes! Fúria! Diabetes! Ai. Diz aí, você engordou um pouco. Blech.
Anda logo com isso. Vê se não olhem, seus babacas. Você é hemofílico? Vamos descobrir. Alguma coisa? Eu tava ocupado não dando a mínima. Mas que droga, Super Craig. Mostra com respeito pelos colegas. Por que deveria? E agora não tem coordenador pra salvar vocês, moleques. Choque! Capitão, não convém! Toma! Outro inimigo cai perante o poder do Guaxinim, amigo! Se prepara pro Guaxinim! Melhor botar um pouco de pressão. O fundão tá mandando vir. Capitão Diabetes, na refrega. Precisa ir em algum lugar. Rápido, novato. Mandou bem, novato. Te vejo mais tarde. Deveria canalizar sua energia para algo positivo. Quem sabe tricotar capas de iPad para Sentenso? Ah, se eu tivesse a sua idade de novo, comecei a definhar cedo. Que visual interessante para um menino e ou menina. Não diferencie os gêneros.
Pô, é só eu encher a cara por 3 dias que os gatos começam a sumir? Ah, perdeu seu gatinho. Você tá mesmo com cara de quem perdeu alguma coisa. Quem tá pegando toda essa gataiada? Mas que porra! Essa ressaca tá me matando. Preciso de outra dose pra matar ela. Hoje são os gatos que estão desaparecendo, mas amanhã pode ser você, moleque. Que visual interessante pra um menino e ou menina. Não diferencie os gêneros. Seus pais sabem que à noite você fica solta peidando em criminosos? Belo escritório, justiceiro. Tenta não manchá-lo com essa flatulência terrível. Ok, claro. Vai ser uma bela surpresa para Wendy. Uhul! Tudo bem se eu voltar pro trabalho agora? Maravilhoso. Seus pais sabem que à noite você fica solta peidando em criminosos? Olha, quer saber? Eu te dou um adesivo da Dmóbil se você comprar um celular agora. Teria interesse em um contrato que faz o seu atual parecer bosta de cachorro? O que podemos fazer hoje para te colocar no nosso plano de amigos e família? Som ilimitado de streaming HD. Caixa de mensagens visual. É pegar ou largar, herói? Olha, quer saber? Eu te dou um adesivo da Dmóbil se você comprar um celular agora. Primeiro passa a maquiagem. Esse é o tema, meu bem. Sabe se dá pra esconder SMS e deletar o histórico de chamadas? É pra uma amiga. Crianças e suas engenhocas. Aposto que você poderia hackear a internet nesse telefone. Sabe se dá pra esconder SMS e deletar o histórico de chamadas? É pra uma amiga. Ah, meu amor. Eu não posso tirar uma selfie com você assim, tão sem graça. Você teria interesse em um novo plano de até 5 GB de dados por mês? Como posso convencer você a adquirir o nosso plano de família e amigos? Você teria interesse em um novo plano de até 5 GB de dados por mês? Tenho novos acessórios! Por favor, volte sempre. Ah, eu adoraria fazer isso depois que você adquirir um plano. Adoro ajudar os outros a comprar um plano de 2 anos com mensagens e ligações ilimitadas. Socorro, alguém me ajuda!
você não devia mesmo ter atacado a gente. Até, amores, querem ver o especial do dia? E aí, quer mais alguma coisa? Essa é pra todas as mulheres do mundo que tem que usar minha calça nude. Satisfeito? Ótimo! Aprendi essa no Vietnã! Ai, meu Deus! Vamos nos divertir tanto! Imbecil! Antiga com pitadas de maldade. Ah, vem saltar, meu bem. Que ia substituir ela na segunda, mas tem um bolo na segunda. Entretente, tem cheiro de morango e agora você tá cheirosa também. Veio aqui pra apanhar? Vou falar pra adiantar o seu pedido. Que a gente usa nas nossas frituras secretas. Oi, pessoal! A diversão já começou? Agora você não tá nem mais na friendzone. Eu vou te bater como minha mamãe batia no papai, docinho. Você vai sentir essa quando suas bolas caírem, amoreco.
Isso! Você comprou briga com as garotas erradas. Você acha mesmo que é foda, né? Bom, eu quero te apresentar minha amiga. Diz oi pra Rebeca. Vou te quebrar no meio e te enfiar no meu cu. Daqui a pouco alguém vai entrar no lugar pedido escuro. Você mexeu com as leis erradas, Benzinho. Meninas, peguem eles. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Quê? Um monte de gente discutiu minha foto da aula de balé que eu coloquei no Instagram. Eles estão me trolando. Mas que cocô. Heather, por que você tweetou que eu tô saindo com o Eric Cartman? Eu não fiz. Tem alguém me trolando também. Porra, mas que merda. Eu perdi todos os meus seguidores. Preciso usar um computador. Caralho, que porra é essa? Oi, novato. Não se preocupe, estou deixando de ser amiga delas no Instagram. Elas não vão encher o saco. Tome cuidado ao brincar de super-herói. Você pode acabar fazendo muitos inimigos. Alguns meninos acham que meninas não podem brincar de super-herói. O que você acha? Você acha que as garotas jogam tão bem quanto os garotos? Você prefere continuar em segredo? Tudo bem. Olha, você está em apuros. Você chamou a atenção de muita gente ontem à noite. Gente má. Tem um chefão do crime que anda controlando toda South Park e agora quer se candidatar a prefeito. Seja lá o que você tenha feito, isso os assustou. Estou rastreando o Instagram e o Facebook deles para cruzar as informações com o Tumblr, enquanto monitoro o Twitter e o LinkedIn. Se você precisar de informações, já sabe com quem contar. Disque Mulher. Fique de olhos abertos, bonitão! Se liga, rapaz! Thank you.
Alguém disse diabetes? Ah, saia da minha frente! Cumpri meu dever e agora devo partir! Fazem isso. Vamos lá! Droga! E se você fechar os olhos? Sei lá. Belo truque com o tempo, bundão. Feche o seu cu aí, cuzão. Vamos terça! Uma fúria diabética saindo! Cumpri meu dever e agora devo partir!
Vamos lá! Pra! Você é bom nisso? Falou aí, cara! Por que Fenor está se aproximando de uma área com substâncias controladas? Afaste-se da porta ou será exterminado! Pena, novato. Não deixam menores entrarem nesses lugares. Claro, você não é qualquer menor de idade. Tiro selfie com super-heróis do Karate Kid que deixam boa gorjeta. Não preciso mais dormir com a luz acesa agora que você tá cuidando do pedaço. Ah, você tem que comprar um bilhete antes de sonhar em tirar uma selfie comigo, amorzinho. Foi mal, só sigo heróis vegemantes.
Aquela garçonete gostou da gente. Isso é tão gay. Olha aqui. Eu tenho mais o que fazer do que ficar aqui sem falar com você. Ótimo. Inteligência, beleza, limonada, vontade. Uau! Diga não às drogas. Você morre. Quem invadir vai morrer! Aqui, gatinho, gatinho, vem cá! Peraí, é o sentinela peidorrento. Quer um calendário autografado das garotas Racing, amorzinho? Prestemos contas a acertar! Bem-vindo ao Racings! Como posso te espancar, benzinho? Peçam logo, fofos! Alguém aí assumir esse turno pra mim, valeu! Eu tenho um bom pressentimento sobre isso, galera! Yeah! Ah, eles não são fare para a gente! Mostrem do que somos capazes, bundão! Toma! Veja que doeu muito. Meus amigos estão olhando. Acaba com a raça deles. Raça, dentes, tanto faz. Socão impetuoso! Guarda um pouco pro baixinho. Eu vou te bater como minha mamãe batia no papai, docinho. Depois que a gente acabar com vocês, querem um calendário das Racings? Seu turno agora é a propriedade do guaxinim, amigo. Isso deve doer. Tenta não escorregar nas suas tripas. Eu não quero que você caia e se machuque. Detona, novato. Pelo golpe, combatente, mas diabetes prevalecerá. Ah, é? Se eu não posso atacar, então ninguém pode. Nova regra. Ai, precisa de amigos melhores? Ei, eu tô disponível. Minha vez.
Socãozão impetuoso. Parece que agora é com a gente, amigos. Não me chama disso. Vou mostrar o segredo que a gente usa nas nossas frituras secretas. Que merda pra você, novato. Essa é a comida. Seus ataques alimentam a minha fúria. Acaba com eles, bundão. Parada, Diabetes! Agora sim! É assim que o Capitão Diabetes lida com invasores de espaço, pessoal. Ah, já é minha vez? Ok. Tome esse foda-se pra você. Ai, meu Deus, eu tô me sentindo tão inchada. Veio aqui pra apanhar? Vou falar pra adiantar o seu pedido. Se prepara pro guaxinim. Conto com você, ajudante. Capitão Diabetes, prepara o ataque. O guaxinim salva o dia. Menos nos seus peitos. Decolagem liberada. Opa! Ha! Você é bom nisso. Isso! Meu uniforme ficou fedendo, valeu mesmo? Até! Ahá! O sentinela peidorrento! Você tem um tempinho para responder umas perguntas? O que o futuro reserva para o sentinela peidorrento? Você está em silêncio para fazer onda ou é só o vazio existencial? Que arruaça ontem à noite! Que arruaça! Qual é a sua origem? A máfia matou seu tio e você não vai descansar enquanto não se vingar, é?
O que o futuro reserva pro Sentinela Pedorrento? Fico lisonjeado, criança, mas super-heróis têm que ser muito especiais pra me impressionar. Ei! Você é o super-fedido das notícias. Sem julgamentos. Esse é um ambiente seguro. Aposto que o inverno vai ser foda. Vocês, Illuminati, precisam melhorar os seus disfarces. Ei! Você é o super-fedido das notícias. Você tá meio que interrompendo um momento de carinho, cara. Você não é a primeira celebridade que veio aqui, combatente do crime. Isso aí, mais fácil que comprar uma arma. Tenha um dia fabuloso. Será que é cedo demais pra começar a beber? É pergunta retórica. Quem tá pegando toda essa gataiada? Mas que porra! Cara, eu sinto falta da época em que os filmes eram tudo em 2D. Quer um pouco disso, pirralho? Caracoles, não acho que esse justiceiro esteja dando um bom exemplo para os mais novos. Aí você, terrorzinho da sociedade, você tá mandando ver hoje, hein? Combate ao crime não é um jogo, justiceiro. Alguém vai acabar morrendo por sua causa. Mas que droga, por que você não fica tranquilo em casa lendo gibis como um cara normal? Eu acho que ninguém se arrisca a mexer com você, super-herói. Pelo menos não muito. Comece a dança. Não literalmente, porque eu não danço. Então a luta! Não pisa na bola, babaca! Isso vai deixar umas marcas. Quem vou atormentar? Vai ser você! Deixa nosso amigo em paz, vilão! Tô sentindo muita coisa agora, e uma delas é a necessidade de dar um morro em você! Agora eu vou contar pra todo mundo que você se machucou se depilando. Ah, pede pro seu namorado massagear isso aí. Vocês vão ver só, pirralhos. Ah! Toma essa, quarta série! Lá vamos nós! Sistanistas não morrem, a gente é imortal. Ok, quem é o próximo alvo da minha fúria desenfreada? Vê se não olhem, seus babacas. Aqui vou eu. Pra mim, chega dessa merda. Acabou! Tô tão pesado. Eu voltei, de novo! Meu Deus, de novo não! Ha! Eu vou precisar repetir. Da próxima vez eu vou mostrar o que eu queria fazer.
Deus, o bundão fudeu com você. Alguém vai ser guaxinado. Tá fiado, hein, guaxinim? Como sempre, diabetes. Não dá pra não bater em moleques do 4 ano. Para de cagar tudo, bundão. Você sabe como apanhar, diabetes. Obrigado por notar, Super Craig. Toma! Yes! Boa noite! É minha vez agora. Correndo. O último moleque que fez isso comigo tá morto. Tá na hora do Craig. Digo, hora do Super Craig. Bom! Isso aqui é usar o ídolo. Blá, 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 blá. Bota pra fuder, bundão! O pedorreiro tá indo com tudo! Oh, essa é minha parte favorita. Para os merdas do 4º ano, até que vocês dão um caldo. Eu vou te vingar, bundão! Minha vez! Tá, vamos nessa. Socão impetuoso. Outro inimigo cai perante o poder do guaxininha. Já pode acordar, novato. Ganhamos.
tentando soltar um barrão? Quer cair no tapa, mano? Agora você arrumou problema comigo! Não vou ficar aqui parado enquanto você insulta a etnicidade desse senhor! Mas eu não o insultei. Como é? Você disse ou não disse que esse senhor parecia cansado? Sim, ele é meu amigo. Eu disse, Paulo, você parece cansado. Microagressão! Os hispânicos são estereotipados como preguiçosos. Dizer que ele parece cansado é uma microagressão intolerável. Mas eu tô cansado. Aí, você é um novato, né? Sou o diretor da escola, me chamo diretor PC. Disseram que você queria conversar sobre questões de raça. Ok, venha comigo. Anda, quer aprender sobre raças, né? Mostra o que sabe fazer. Que dia lindo, não acha? Qual é o seu problema? Você não pode me atacar de graça. Vamos, de novo. Que dia lindo, não acha? Qual é o seu problema? Você não pode me atacar de graça. Vamos, de novo. Que dia lindo, não acha? Tá, muito bom. Com certeza isso não foi uma microagressão. Beleza, rodada 2. Comi um hambúrguer semana passada. Certo, isso também não foi uma microagressão. Vou usar uma microagressão. Veja como isso te dá um ataque de brinde. Muito bem, pessoal. Hoje eu vou usar uma microagressão só para treinar essa criança na luta pela justiça social. Obrigado, microagressão rolando. Obrigado. Meu amigo Brian parece uma periguete. Microagressão. Bate nele. Nada mal. Nada mal mesmo. Além de periguete ser um pejorativo para mulheres, criticar alguém por ter um visual feminino é uma microagressão contra pessoas transgêneras. Vamos ver se consegue identificar microagressões sutis. Minhas calças estão quentes. Minhas calças estão quentes. Esse café pertence ao Tony Tornado. Qual é o seu problema? Você não pode me atacar de graça. Vamos, de novo. Esse café pertence ao Tony Tornado. Disseram que vai chover. A Janaína gosta de andar de patins. O senhor Yamashiro é, na verdade, um ótimo motorista. Microagressão! Bate nele! Muito bom mesmo. A expressão, na verdade, insinua que talvez outros asiáticos não sejam bons motoristas. E o termo senhor é ofensivo para o terceiro gênero. Antes de falarmos sobre a sua raça, preciso que faça alguns trabalhos PC para mim. Eu aviso quando você conseguir. Lembre-se, pessoas usam microagressões todos os dias. Espero que você as faça pagar caro por isso. Levedada. Caracoles, não acho que esse justiceiro esteja dando um bom exemplo para os mais novos. Você é um sei lá o quê muito corajoso. Claro, vamos lá. Uhul! Levedada. Lúpulo desacelera o seu crescimento, garoto. Quer ser baixinho quando crescer? Caracoles, não acho que esse justiceiro esteja dando um bom exemplo para os mais novos. Mais uma e eu caio na estrada. Duas no máximo. Levedada. Você é o super-herói mais esquisito que eu vi hoje.
Mas tá, te sigo. Uhul! Valeu, rapaz! Aposto que a foto ficou da hora. Combate ao crime não é um jogo, justiceiro. Alguém vai acabar morrendo por sua causa. Caracoles, não acho que esse justiceiro esteja dando um bom exemplo para os mais novos. Lembre-se de peidar igualitariamente em todas as raças e credos, vigilante. Seja inclusivo na sua luta. Caracoles, não acho que esse justiceiro esteja dando um bom exemplo para os mais novos. Quadro de trabalho infantil ainda contratando. Novos itens do menu, muito especial. Obrigado pelo pedido. Chirioca agradece a parceria. Muito ocupado fazendo Cid Flango agora. Volta outra aula. Você tá fazendo ronda, super-heróizinho. Já tô sentindo a diferença. Temos um novo super-delegado na cidade, né? Tudo por um policial em treinamento. Uhul! Eu já tô sabendo tudo pra me conectar com vocês, jovens. Gosto de pedir o Cid Camarão, mas bem cru. Seu gato também sumiu? Olha aqui, garoto. Eu preciso focar 100% em não vomitar essa comida, falou? Vai por mim. Pede o Cid Tofu com Cid Extra. Vocês e esses guaxingrãs. O Orkut foi o único lugar onde eu realmente consegui me expressar. Qual é, garoto? A gente tá comendo.
Arrebenta, bundão. Beleza. Uhul! Eu estava loucão ontem lá no Ripo e perdi minha carteira. Se você achar, eu te dou uma recompensa. Onde essas porras de gato se meteram? Quem quer o primeiro corte? Choca alguém pelo guaxinim, peidão! O pedorreiro não tolera mais nada! Hora de limpar o lixo da pirralhada! Microagressão! Bate nele! Você é hemofílico? Vamos descobrir! Abra um ala de guaxinim! Se tivessem saído da frente, não teriam sido ralados! O seu turno agora é a propriedade do guaxinim, amigo. Boa notícia, pirralhos. Pego vocês na próxima. Eu vou te derrotar! Picou de glicemia! A gente pode ser amigo depois que você sair do hospital. Esse sim aí, preciso mijar num balão. Ah, sou eu? Batidão Omega Plus! Saindo exatamente do jeito que eu planejei. Você consegue, bundão! Arrebenta eles, bundão! Deixa pelos clubes, seus putos! Guaxinim passando! A jaba da justiça te fudeu! Essa nem ganhou nada, hein, pirralho? Para de bater em mim, eu fico roxo fácil. Capitão Diabetes, na refrega. Caramba, vocês viram o que eu fiz, pessoal? Você acertou alguém. Ahá! Minha vez. Yow! A gente se entende perfeitamente quando se trata de socar vilões até o chão. Gosta do seu estilo, novato? Saiam, amigos do Guaxinim. Papai chegou. Gostou dessa, guri? Tem mais guardado pra você nos próximos anos de escola.
É, eu bem que imaginei. A gente arrasou. Coles, não acho que esse justiceiro esteja dando um bom exemplo para os mais novos. Você subiu até aqui. Posso pelo menos tirar uma selfie. Uhul! Legal! Cara, a gente tá bem alto. Pode criar, novato, do jeito que eu ensinei. Queria ter mangas no meu uniforme. Cara, a gente tá bem alto. Posso ver a minha casa daqui. Decolagem liberada. Opa! Que nojo! Isso! Até! Quem disse diabetes? Suspensão diabética! Até mais! Thank you.
Minha nossa! Você é bom nisso? Canto? Beleza, conseguimos! Falou aí, cara! Isso é agressão. Fala para os seus pais não te darem comida processada. Ei, não tenha vergonha. Você também veio ajudar a fazer com que a classe coopere, né? Você primeiro. Ah, oi, a gente veio pegar o remédio de uma amiga. E a sua amiga prefere estímulos mentais ou tratamento muscular de corpo inteiro? Ah, sei lá. Só um instantinho. Nosso especialista já vai falar com você. Ai, querem ficar doidões? Ai, oi, Eric. Caramba, Tolinha. Achei que você estivesse na clínica. Eu tava, mas tô de volta em Southport. Tô limpo e sóbrio há quase um ano. Limpo e sóbrio. Nada de droga. E pra falar a verdade, eu nem sinto falta. E agora você trabalha numa loja de maconha? Cannabis, Eric, eu tô adorando. Agora eu fico chapado pra curar insônia, dores nas costas, enxaqueca, estresse dos rostos, tudo natural. Sabia que os chineses davam cannabis pras crianças na fase da dentição? Hein? Ah.
Eu tenho uma personalidade forte, por isso eu tô de boa, sem nada. E preciso andar na linha agora que eu tenho um filho, uma patroa pra sustentar, sabe como é, né? Você tem um filho? Sim. Eu sempre tive, mas nunca percebi porque tava chapado. Agora eu arrumei um emprego e pago as contas, mas também ajudo os outros a encontrarem remédios naturais pra combater os estresses da vida moderna, os impostos, os engarrafamentos, a sua esposa reclamando do apartamento, dizendo tua linha, porque a pia tá vazando, porque você não conserta, porque eu não sou encanador, sua puta, eu sou uma toalha, caralho, eu não sou encanador! Sim, nós viemos pegar o remédio da nossa amiga. Ela se chama Classy. Ah, Classy, Classy. Comprei-lo depois do Y e que se vira pra lamber o cu do Z? Não. É, a Classy tem um piluzinho depois do C que se vira pra comer o cu do L. Ah, essa Classy. Sim, tô com o pedido dela. Eu gosto de banana coxa pra dor nas costas e um pouco de hoje a platina pra... Mas que porra? Quem misturou as de boas coxas com o G suave na nave? Mas que merda, seu bando de viado! Nenhum tipo isso gosta de suavidade na onda! Isso dá um caô fudido! Caralho, porra, merda! Ei, relaxa, toalhinha, tá tudo bem. Não tá nada bem. Eu tô tentando ficar num emprego decente, mas as minhas costas doem, eu não consigo dormir à noite, eu não sinto fome, essa merda de cidade tá um cu! A gente tem que comprar um bagulho com o pessoal da sexta série! Só Deus sabe o que eles botam lá dentro! E pra piorar, entra um bando de chuparrola da minha loja me mandando relaxar! Relaxar o caralho! Vai tomar no cu! Relaxa você! Você é uma toalha! Especialistas, venham aqui. E os moleques aqui precisam de uma sinfoninha, porra. Cuidado! Tem produto por toda parte! Quer uma vela? Você vai querer ser uma toalha! Caralho, eu não acredito que eu tenho que resolver essa palhaçada na porra do horário de almoço! Essa porra tá foda, hein? Mas, cara, o cliente tinha uma pergunta. Caralho, vocês estão tocando fogo no meu estoque? Mas tem um cheiro bom, hein? É o perfume de Deus. Queima outra pia. Ai! Sou mais um amante do que um lutador. Ah, eu ainda tô queimando, pessoal. Seu líder tá queimando. Acaba com ele, bundão. Posso fazer isso o dia inteiro! Eu sou uma toalha super absorvente, seus merdas! Porra! Nossos poderes são inúteis como toalha! O seu túnel agora é a propriedade do Guaxinim, amigo! Para de queimar a mercadoria, porra! Mas fala sério, vai vir primeiro, né? Temos que queimar mais uma! Salvo, galera! Ah, isso é assédio no local de trabalho. Aí, criançada, leva essa atitude de merda embora, valeu? Ah. Ai. Boa sessão, crianças! Boa brasa! Foi mal, pessoal. Eu tava um pouco transtornado. Eu só tinha a maior putaria terem comido meu sanduíche. É, me desculpe também, mas é legal tirar isso do meu peito. Isso deve doer. Grab. Relaxa aí, cara. Somos todos amigos aqui. Ah! Ai! Admito, Budão. Você tem potencial. Essas coisas não estão no manual dos funcionários. Ah, gente! Ah! Gostam disso, seus toalhas burros? Eu gosto do trabalho, porque sempre aprendo coisas novas. Ah! Eu já vi bichonas chutarem mais forte que isso, Todd! Caralho! Cara, eu não me exercito muito.
Isso não foi legal, brothers. Velho, eu não consigo ver o meu próprio sangue não aí. Game, baby. Quem mexe com o Guaxinim tem que se ver com seus amigos, né, pessoal? Eu tenho um bom pressentimento sobre isso, galera. Que bom, não tô mais pegando fogo. E quem roubou a porra do meu sanduíche da geladeira na semana passada? Eu não, cara. Todd! Guaxinim é espreita. Aí, vai descontar na toalha. Legal, eu tenho 5 minutos pra almoçar e você pode deitar durante o trabalho todo, né? Palhaçada do caralho! Eu nem senti graças ao pelo grosso que cobre o meu corpo. Essa é comigo. Boa! Mas eu sou uma toalha. Eu tô coberta em chamas, merda! Porque eu não tenho ordem. Esses são os caras legais pra sair. Para com isso. A vilaninha nunca vai derrotar o Guaxinim, amigos. Disso que você usou. Somos amigos aqui. Chame, chame. Ai, ai, o Guaxinim não merece isso. O seu túnel agora é a propriedade do Guaxinim, amigos. Acho que eu vou fechar a loja mais cedo hoje. Acende aí, novata. Ei, essa é minha poupança em forma de maconha. Cara, eu esperava que vocês tocassem fogo nessa. O ambiente tá ficando muito chão. Acende a última pilha. Quer ver um negócio legal? Tem um fixador de cabelo e um isqueiro aí? Agora você morre. Eu sei que a gente tá lutando e tal, mas eu tô super confortável com vocês nesse momento. Que dor! Pera, passou. Agora meu melhor ataque! Meu melhor ataque! Ei, aí, galera. Meu, como você tá, Eric? Você é massa, gente fina. Fico feliz em te ver, cara.
saquinho na classe. Coloquei um pouquinho de rachixe e uma pitada de cafrouxa de velho por conta da casa. Volte sempre que precisar. Muito bem, Novato. Agora leva-te pra classe. Ei, para! Alguém pediu passe... Veloz? Era pra esse ônibus ter passado. Santo Deus, que criança perturbada! Olha só pra você, com todo esse espaço no seu dispositivo. Viu? O novato já chegou. Trouxe a receita da classe? É bom mesmo ter trazido minha receita. Bom, já era tempo. Puta que pariu. Fala sério, cara. Preciso dessa porra. Se eu não tomo os meus remédios, eu piro o cabeção. Eu fico muito louca, tá ligado? Beleza, beleza, beleza. Agora tá muito melhor, caralho. Beleza, seguinte. Vocês precisam ir lá no Você Guarda, negada. É pra lá que estão levando os gatos, tá ligado? É isso aí, Pechirim. Esse é o passo rápido. O novato conseguiu a informação da classe. Nada mais, novato. O que descobriram? É na Você Guarda, daquele lado da cidade. A classe disse que levaram os gatos pra lá. O Você Guarda. A gente devia saber. Beleza, cuidem da classe. Falo com vocês assim que der. Entendido. Passo rápido. Passo rápido. Cabe de slick. Mas olha só se não é o meu heróizinho. Tenho que tirar uma selfie com meu pequeno herói. Uhul! Valeu! Te vejo lá no grão.
classe se sente como uma nova mulher. Só aqui entre nós. O Guaxinim é um completo cuzão. Com certeza, amigo. Uhul! Isso vai arrasar nas redes sociais. Segundo ele, você foi de grande ajuda ontem. Por isso ele quer saber se você pode ajudar hoje. Acho que pode fazer muito bem pela cidade, jovem, mas vai ter que aprender a seguir as regras. Oi, novato. Parece que o gênero é mesmo um pouquinho mais... complicado do que discutimos ontem, ok? Será que você poderia vir na minha sala para resolvermos isso juntos, ok? Ok. Tem falado com Craig ultimamente? Acho que ele... precisa de um amigo agora. Detesto ver o Craig tão pra baixo. Acho que ele e o Tweak podiam se entender. Não conta que eu perguntei, mas o Craig e o Tweak estão brigados de novo? Queria que Tweak e o Craig fizessem um filho. Eu seria uma tia tão maneira. Tá, eu vou tirar uma selfie com você, seu colecionador de yaoi. Uhul! Tô bem, gata. Não foi o suficiente, né?